Minha filha decidiu pintar o cabelo metade branco, metade preto, igual da Marilyn Martinez, da Cruella, enfim, vocês sabem a estética que é. E a gente decidiu fazer esse vlogão aqui, só sobre o cabelo, para mostrar todos os detalhes, como que a gente fez, o lugar que a gente foi. Para quem quiser fazer, que eu vi bastante gente dizendo: se Yasmin pintar, eu vou pintar também, e vocês se inspirarem, porque é um cabelo delicado, mas pode ficar muito lindo se for feito direitinho. Então, bora que a gente está no caminho, chegando lá do Circus Hair, que é onde vai fazer o cabelo, e a gente vai mostrar tudo para vocês. Aqui, Yasmin já tá sentada. Gente, aqui é muito lindo. Olha isso. Aqui na Rua Augusta, em São Paulo. Quem vai fazer o cabelinho dela é a Dani. Ela está aqui. Olha a tatuagem dela, gente. Estamos obcecadas. E a Yasmin sentou aqui na cadeira dourada para alimentar a Patrícia interior dela, o sono. E ela vai começar o cabelo agora. Então, a gente tá começando o cabelo meio de 20. É um cabelo super demorado. Então, provavelmente a gente vai sair daqui de noite, né? Aqui a Dani, que vai fazer o cabelo dela. Ela já tá dando as instruções. Que, por exemplo, não vai encostar na raiz, né? A gente vai deixar um pouquinho, porque ela tem 13 anos ainda. Aí, gente, dói, viu? Então ela tá tomando todas as precauções para o cabelo ficar bem feito. Feito de forma devagar, né? De forma que vai ficar perfeito, mas que não vai prejudicar a Yasmin. Essa pode ser um produto para, inclusive, proteger antes de fazer a descoloração do cabelo dela. Tudo de forma muito, muito bem feita, gente. Divisão bem perfeita. Ela tá fazendo de todo o cabelo. Daqui a gente vai fazer o meiamento. Ela dividiu lá de cima. Foi onde a gente fez bem direitinho. Ela vai prender toda essa parte para não pegar na descoloração, para a gente descolorir esse lado aqui, que foi o que a Yasmin escolheu, né, Fih? Você tá me ouvindo? É, vai ser esse lado branco, né? E como ela tá acostumada a usar o cabelo de lado, agora a gente vai acostumar esse aqui a ficar dividido no meio. Vai ficar linda de cabelo dividido no meio. Olha, amei. Ela tá começando com aquele spray que eu falei para vocês para proteger o cabelo durante a descoloração. Ela tá passando mecha por mecha, ó, para ficar tudo bem protegidinho. Começando a descoloração, já mecha por mecha. E ela deu uma esfumada ali na raiz para não acontecer aquilo. Não sei se alguém aqui que tá assistindo já fez descoloração, mas o negócio dói, né? Então a gente não vai deixar a Yasmin passar por isso, para ela ser muito nova. Ter 13 anos, então vai ser esfumadinho ali na raiz, mas todo o resto do cabelo vai ser o platinado brancão que ela quer, né? Importante isso. Tá vendo que ali já tem a descoloração do outro cabelo que ela fez? Ela não pode passar em cima, né? Senão ia quebrar tudo. Então ela tá passando só ali no cantinho para depois ir acertando os tons juntos. E no resto do cabelo tá passando em tudo, porque a descoloração aqui vai ser na metade toda do cabelo dela. Bom, aqui é o teste de mecha que a gente fez, né? Naquele dia. A prova de que deu tudo certo. Mas pro procedimento a gente precisa deixar mais claro que isso, né? Só pra gente ter uma noção. Tô separando aqui, né? Que nem ela já tinha falado, tô separando as mechinhas aqui, né? Que já foram descoloridas, porque não pode encostar, senão o cabelo vai quebrar nessas partes. Então tô fazendo tudo separadinho. E a gente faz esse desfiado para criar aquele efeito de esfumado, né? Para ele crescer mais bonito, sem marcação. Aí agora a gente coloca tudo dentro do papel, que o papel ele isola o calor e além de acelerar o processo, ele também me dá liberdade de ir tirando conforme vai dando, porque aplicou o descolorante, ele já tá rolando já. Aqui agora, ó, a gente vai mostrando passo a passo. A Dani vai explicando um pouquinho para vocês, mas gente, não façam isso em casa, tá? De quem faz cabelo em casa é tirar antes da hora. Ficar com medo de quebrar e fica aquele cabelo amarelão, laranja, todo manchado. E vocês vão ver que vai ficar bastante tempo no descolorante, porque a gente tem que esperar ele fazer o trabalho dele, né? E a gente vai deixar. Eu vou mostrando o tempo aqui para vocês depois, o tempo todo que a gente ficou aqui, que eu tenho certeza que a hora de postar o vlog ainda não vai ter terminado o cabelo. Começando a tirar, mas ainda tem muito chão, viu, gente? Aqui a gente só tá vendo, ela tá vendo se vai deixar mais, porque como elas começaram por baixo, o descolorante já tá agindo. Então, quando elas chegaram lá em cima, igual a Dani falou, né? Aqui embaixo já tava agindo. Então, ela vai tirar e vai lavar essa parte, provavelmente, e reaplicar. Ele está matizando já, né? Tá. Agora estamos matizando, porque a Yasmin que é bem branquinha. É, já tá ficando branco mesmo. E ó, tá vendo aqui a raiz, aquilo que ela explicou pra vocês. Como ela tem 13 anos, ele fica só esfumadinho aqui. E aí desceu. Aqui ainda vai pintar, né? Porque vai ficar esse lado da cor natural e esse aqui branco. Gente, tá muito lindo isso daqui. Filha, você não faz ideia de como tá linda. Yasmin já está lá lavando, mas a gente tá aqui o dia inteiro, né? Porque quando você faz esses cabelos mais delicados, exige maior cuidado. Por isso que não é tão indicado fazer em casa. Eu já fiz em casa, tá? Detalhe, quebrei todo o meu cabelo, óbvio, né?
Mas eu acho que se um dia eu for pintar meu cabelo de ruivo, que é meu sonho, eu vou vir aqui fazer com a Dani, gente, porque tô apaixonada por todos os cabelos dela. Agora esperando a Yasmin vir aqui. E Dani, explica pra gente o que está sendo feito agora. Porque aqui não parece que está loiro, por enquanto. Bom, a gente está fazendo esfumado de raiz aqui. Porque mesmo fazendo, né, desfiando para criar um degradezinho, ele não fica 100%. A gente pode ver aqui, ó, que ele ainda assim fica um pouco marcado. Porque como está muito perto da raiz, a gente não tem espaço para fazer aquele degradê que vai sozinho. E aí o que acontece? Como a gente não pode depositar muito produto aqui no começo, ele fica meio amarelinho também, ó. Sim. Tá vendo? Então esse esfumado ajuda a corrigir esse amarelo e essa marcação. Gente, acabamos de acabar o cabelo. Foi depois das postagens. Ó, a Dani está ali, ó, orgulhosíssima de sua obra de arte. Aliás, só tem obra de arte no Instagram dela. Vou deixar aqui embaixo, tá? E agora vamos revelar o cabelo da Yasmin. Um, dois, três. E já vira. Gente, eu tô surtando porque... E aí, filha, o que você achou do seu cabelo? Está magnífico. Você tá feliz? Muito. Gente, comentem aqui de 0 a 10, quanto você acha que combinou com ela? Tá simplesmente a cara dela. A Dani é tipo uma artista dos cabelos. Olha isso! Gente, tá muito maravilhosa. Muito, muito, muito. E esse ainda não é o que ela vai mostrar no vlog, porque ela queria pôr outro look, fazer outra maquiagem, porque a gente tá aqui o dia inteiro, gente. Ai, meu Deus, a gente tá muito feliz, tá muito lindo. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.